Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de bioquímica metabólica. Nessa aula nós vamos falar sobre a oxidação total da glicose, OK? Nós vamos falar, né, sobre a glicólise, que é o processo de quebra da glicose para formar piruvato e posteriormente esse piruvato transformado em acetil-CoA, tá? Então nós vamos falar como que o piruvato ele chega nesse amiguinho aqui chamado acetil-CoA nós vamos ver passo a passo né que de fato vai entrar no ciclo de Krebs para começar então o processo total de oxidação da glicose então vamos lá né existe um procedimento bioquímico que nós chamamos oxidação do piruvato né? ou seja quebrar esse piruvato de fato então pessoal só para a gente lembrar tá no citosol no citosol no líquido do citoplasma da célula, a glicose C6H12O6, ela é quebrada. Né? Ela é quebrada em duas moléculas de piruvato. Piruvato tem a fórmula C3H4O3. É muito simples, né, pessoal? Se eu tinha seis moléculas de carbono na glicose, quebrei, forma duas moléculas com três carbonos. O oxigênio também tinha seis, né? Quebrei, formei uma molécula com três oxigênios. Mas percebam que o hidrogênio não bate. Está vendo que o hidrogênio, se eu somar 4 mais 4, ele dá 8 e não 12. Então, o que, que tá acontecendo aqui? Por que, que tá faltando hidrogênio, pessoal? tá faltando hidrogênio, porque a quebra da glicose para formar dois piruvatos, tá? dois piruvatos, em cada piruvato, em cada quebra, vai acontecer a liberação de dois hidrogênios e dois elétrons. Então, quando é quebrado a glicose em piruvato, é liberado em cada quebra dois hidrogênios. E dois elétrons? E como nós temos isso multiplicado por 2, então são 4 hidrogênios e 4 elétrons. Então, 4 hidrogênios, aí sim, né? somando com os 8 que já tem na molécula de piruvato, lembrando que são dois piruvatos, aí nós chegamos a 12 hidrogênios. Então a quebra da glicose para formar dois piruvatos, C3H4O3, libera dois hidrogênios e dois elétrons duas vezes. Mas por que eu coloquei dois aqui ao invés de 4? Porque agora nós vamos ter o nosso caminhãozinho, o NAD, nicotinamida adenina dinucleotídeo. Vamos chamar o de NAD? Vamos chamar o de NAD que é mais fácil, né? Só porque cada NAD só pode carregar dois elétrons e dois hidrogênios. Então agora sim, olha só, quatro hidrogênios com quatro elétrons. Esses quatro hidrogênios são os que faltam aqui do piruvato. Portanto, esses caminhãozinhos aqui, eles vão pegar esses hidrogênios. E vão pegar esses elétrons para ser usado em outras etapas mais para frente. Tá ok, pessoal? Então, o NAD, ele é um transportador de hidrogênio e de elétrons. Ok? Tudo bem? Bom, esse piruvato, então, a forma do piruvato C3H4O3, lembrem-se que são duas moléculas de piruvato. Tá ok? Esse piruvato, então, ele vai sofrer o que nós chamamos de descarboxilação. Nossa, professor, que palavra estranha. Tudo bem, pode falar então que é somente a perda de gás carbônico, ok? A perda de gás carbônico. Percebam que para é, perder gás carbônico, o piruvato então vai ser transformado em acetil, ou também chamado de acetila, tanto faz. Então olha só, dois piruvatos vai formar dois acetil. Está vendo que está faltando um carbono aqui? Ó? Ó, cada molécula falta um carbono. Né? E cada molécula falta dois oxigênios. Aqui é um, precisa escrever? Não precisa escrever, é um. Não está faltando aqui, então, um CO2 em cada molécula? Pode ver, ó, 3 menos 2, 1. 3 menos 1, 2. Então, como são duas moléculas, né, há uma liberação, então, de dois gás carbônicos. Esse é o processo então, que nós chamamos de descarboxilação. O que, que significa isso, professor? Significa perda de gás carbônico. Para o piruvato ser transformado em acetil, né, então, precisa se perder gás carbônico, ok? Ainda, né, nós temos então que esse grupo acetil ele vai se juntar com uma coenzima chamada coenzima A. E aí, então, nós temos o um nome chamado de acetilcoenzima A. Que daí, então, nós vamos. É, começar o processo de ciclo de Krebs tem mais uma etapazinha ainda mais para frente para pegar vamos lá então vamos recapitular essas etapas vamos lá no citosol a glicose né, C6H12O6 é quebrada em duas moléculas de piruvato qual é o outro nome que pode receber o piruvato ácido pirúvico tanto faz galera ok para ver essa quebra em dois piruvatos existe então a perda de quatro hidrogênios e quatro elétrons mas como cada caminhãozinho que é o NAD só pode carregar dois Hidrogênios e dois elétrons são dois caminhãozinhos necessários para então carregar esses elétrons. Por isso que a quebra de glicose em piruvato, lembrem-se lá da glicólise, né? Forma dois ATPs e dois NADs. Então, aqui, tá? Esse piruvato ele então passa para dentro da mitocôndria. Esse piruvato então agora vai lá para a mitocôndria, lá para dentro da matriz mitocondrial e ele sofre então o que mesmo? Uma descarboxilação. Essa descarboxilação. Perde dois gás carbônicos porque são duas moléculas. Né? Fazendo a conta matemática simples, C3H4O3, que é o piruvato, forma acetil ou acetila C2H4O1. Não precisa escrever umzinho aqui. Tá ok? Esse acetil, então, ele vai se juntar com uma coenzima A, tá? com a coenzima A, formando a acetil-coenzima A. Duas moléculas de acetil-coenzima A, fazendo o ciclo de Krebs girar duas vezes. Tá? Tudo começou com a quebra da glicose lá no citosol e o piruvato entrando na mitocôndria e isso posteriormente nós vamos falar então de quem do nosso maravilhoso ciclo de Krebs o ciclo de Krebs então que é o piruvato formado da degradação de um macronutriente nesse caso aqui nós estamos falando da glicose né? aceita então acetil-CoA na matriz mitocondrial então aí vai acontecer o que nós chamamos de oxidação total da glicose. Então lembre-se, pessoal: a glicólise, a glicólise no citosol ela parcialmente quebra a glicose. Parcialmente quebra a glicose. Parcialmente quebra a glicose, mas tem forma, formação de energia. Quantos ATPs? Dois ATPs. Quantos NADS? Quantos caminhãozinhos? Vimos ali. Dois caminhãozinhos. A glicose foi toda oxidada? Não, ela vai ser totalmente oxidada no ciclo de. Krebs tá? que nós vamos ver na próxima aula, ok? Como acontece o ciclo de Krebs, tudo bem? Como acontece, então, a oxidação total da glicose via piruvato, via acetil e via acetil CoA. Então, lembrem-se bem desses processos energéticos, tá ok? O ciclo de Krebs também vai ter formação de ATP e também vai ter formação de NAD e vai entrar um outro transportador que nós vamos ver com calma, tá ok? Lembre-se dessas etapas, pessoal, lembre-se, pratique, escrevam para não esquecer, tá ok? Tudo isso, então, gira em torno da formação de ATP. Até agora, nós estamos formando pouco ATP, né? O que vai formar uma grande quantidade de ATP é a cadeia respiratória, tá? É a cadeia respiratória que vai formar uma quantidade muito superior a ATP, do que a glicólise, tá bom? Primeira parte no citosol, no líquido do citoplasma. Segunda parte, que é a oxidação total, no ciclo de Krebs, que nós vamos ver na próxima aula. E é importante falar, pessoal, que nós estamos aqui né, relacionando a formação é, de acetil-CoA para participar do ciclo de Krebs, que nós vamos ver esse amiguinho aqui, esse ciclo de Krebs, ou ciclo do ácido cítrico na próxima aula, está vindo aqui do carboidrato. Tá? Nós estamos falando da glicose, que é um monossacarídeo né? muito energético, muito fácil de ser quebrado, e nós temos então a formação do piruvato via carboidrato. Nós temos outros meios também de formar acetil-CoA, que é por via dos aminoácidos, de alguns aminoácidos, e por via de alguns ácidos, gra... dos ácidos graxos também. Tá? Tudo para formar energia e formar ATP. Mas estamos falando aqui do piruvato. E depois, nas próximas aulas, vamos encaixando os outros macronutrientes para fim de energia. Ok, pessoal? Dúvidas? Tragam para a sala de aula. Eu agradeço a atenção de todos vocês. Um forte abraço e até o próximo vídeo.